vocês são os que querem sair para neste vídeo desse canal. Então vocês bem-vindos aqui e ajuda. Hoje estou com uma convidada especial, a Bianca. Tudo bom? Sou baixinha. Tá, vai? A gente fez o vídeo, o que aconteceu? A gente perdeu ele. Então, a gente fez ele. Esse daqui é a vasilha que a gente botou. A gente botou outra vasilha, né? Jujuba. É, jujuba. Deixamos 2 minutos no micro-ondas. Botamos depois, quando tava bem molinho, né? A gente mexeu bastante. Maisena e açúcar. Uhum. E daí ele ficou praticamente nesse estado depois de mexer bem. É, mas a gente botou, sabe, a gente botou na geladeira e a gente depois esperou 3 horas e a gente vai ver o resultado. Vamos ver como é que ficou agora. Senhora. Gelou demais. Tá bom, acho. Mas depois do choque térmico que vai dar, né? Já deu gol. Senhor, A gente vai experimentar. ai, senhor, o estado que ficou o negócio. Ficou duro. Mas é que a gente botou muito banana. Muita maisena. Chique. O meu não. A gente vai fazer. Se eu tacar no chão, quebra o piso. A gente vai talvez um vídeo quando a Laís e a Sofia voltarem, talvez seja, né? Slime com marshmallow. Vai ser muito melhor. Mas tá gostoso. Você já comeu? É crocante. Eu sonhei muito quando cheguei lá na minha cidade. Então eu sonhei bom. Nojento! Tem, não é? Mas o meu clima, sabe? É bom? No início é bom, quando começa a cair na rotina, também você falta disso. Não botem tanta maisena. Não bota no congelador, bota na geladeira. A maisena parece que congelou. Aqui, gente, ó, ele estica. O dela. O meu virou uma pedra. Senhor. É verdinho. Meu ainda tem um negócio, ó. Escolhas da vida. Aí. Acho que se fosse Tchau.